Ode de chama rita, vagana vai gente, a volta de chama rita, vagana vai gente. Estão a ver? Mas não vem? A que vem? E tu a olhar para onde sei? Ele ainda pensa que essa merda está a filmar. Está. Thank you.
recording has ever sound. Can you record sound from? Será que meu velho queria ser pessoa? Oh Matês! Vê se lembras de chocolate! Estás aí a. Não.
Un abrazo. Un abrazo. Yes.
Ça va, hein, Cap.